Oi, galerinha, YouTube, tudo beleza? Então aqui é Ian, a gente vai assistir. O ventilador tá quebrado, ó. Não consigo ligar. Liga na tomada lá e vai ficar pulando. Aí daqui a pouco ele sai correndo pra Se rua. prepara. Se prepara. Fecha a porta pra ele não passar pela porta e ir embora. Pronto. Agora Cuidado que eu ligo. não vai ser. Eu não não vai sei. ser. Senão vai. Aí não precisa fechar Não, não, esse não precisa Ian. não, Ian. Pode abrir esse. Abra direito. Ó. Eita, meu Deus do céu, quer ver? A confusão, Ai, cuidado Deus. com seu pé. Ele vai pra cima de você. Ah. Você achou cueca, Deise? É ventilador da velho? É ventilador.